editorial ligado à universidade tem perspectivas enormes de servir à cultura do Brasil. A Academia Brasileira de Letras consagre desde logo não só a obra já realizada, como a esperança de que essa obra se multiplique para o futuro. Recebo das mãos do eminente presidente da Academia Brasileira de Letras esta medalha há um tempo como um prêmio e como um estímulo. E ela, para nós, se torna ainda mais relevante, porque traz o abono de Machado de Assis. Permitam-me agora que diga algumas palavras mais que quis escrever para não ser dominado pela emoção deste momento, quando batizamos com o nome de Odilo Costa Filho esta realização que já agora se integra nos núcleos culturais desta cidade. Tríplice condição que falo esta noite na cerimônia de batismo do Teatro Odilo Costa Filho. E a indisfarçável emoção com que o faço trai a comoção com que recebo, com que recebemos a bela homenagem que a UERJ presta àquele que nos ensinou da vida, do amor, do trabalho e da morte tudo quanto sabemos, nós que nos chamamos seus filhos. Entusiástico, é sinal de amizade, de amor fraterno e saudade, que as mãos do reitor Caio Tácito, amigo dele e nosso amigo, entregam a sua memória, depositam no nosso coração. Já agora, também a Funarte com Roberto Parreira contribuiu para a finalização das obras. São ambos organismos vinculados à minha secretaria e não podia deixar de trazer o regozijo do MEC pela realização dessa grande obra, sonho e ação de um grande homem. Dedicado ao trabalho da UERJ no campo cultural, na arte e na cultura. Inicialmente, pensou-se em escolher os... O pessoal daqui da UERJ chegou a pensar em colocar cadeiras também aqui no palco, para autoridades e para o público. Está certo que a vista daqui, compridão do palco continuado pelo da plateia, é a mais bonita. Mas não é possível. No palco, só atores. Só a magia do teatro. Meus amigos, no final de 1976, eu fui convidado por Odilo para inaugurar este teatro. E fizemos uma inauguração prévia. A de hoje diz que o teatro ainda está em acabamento. Naquele ano ele estava talvez em começamento. Por mais antigas que sejam e repetidas, sempre é novo o olhar que inventa um novo mundo nas canções antigas do povo. Pueril, o hosana que descobre um mundo velho, de olho novo, faz eterna nas vozes novas a mais velha canção do povo. Para que a imagem repetida não lhe tire a graça do novo, farei do meu amor eterno como os velhos cantos do povo.
conto do Odilo, história de seu Tomé, meu pai, e minha mãe, Maria. Conto só de ouvir dizer, mais do que de me lembrar, pois que pode ficar na cabeça de um menino pequeno, criado solto, mal parando em casa, quando João da Grécia fazia gaiola de talo de buriti para Chechel, Corrupião, Sabiá, o Chico Preto. Eram pretos e poliam por dentro. Grandes, pareciam maiores no rosto escuro. Buliam. O riso, porém, bulia ainda mais. E cantava tanto como nunca vi coisa igual. Era virado com todo jeito para fazer de lado. Meu pai era caduquice dele, mas os bichos, alguns, até se mexiam. Mas será desse presépio que me lembro? Sim, é. E por que que eu sei? Porque foi o ano antes de minha mãe sair de casa. No outro ano não teve presépio em casa de meu pai e eu até nem morava mais lá, mas com meu padrinho. E da casa de meu padrinho fui para de Joana. E quando de noite tinha medo do diabo debaixo da rede, sua voz gorda me embalava. Se eu nunca tinha visto gato carregando filho novo na boca, então, assim seu Tomé carregava minha mãe. Mas já seria o homem mais infeliz, meu Deus. Filho de coronel, sobrinho de doutor, irmão de doutor, mas nem tinha se formado. E nunca soube ter mão no que era dele. O vestido não cabe mais em mim. Que bonito, Odilo. Que bonito, Odilo, por dentro. Que bonito saber que a gente hoje está aqui, pensando tanto nele como eu tenho estado, junto com Paulo, a convite de um filho seu. Linda, como somente vós sabeis. Forte, como a esperança que em vós ponho. Alegre, como fostes, sois, sereis. Assim vos penso. Assim vos recomponho, curvada embora a vida e as suas leis, mas nunca libertada do meu sonho. Foste a noiva na manhã de reis, ainda hoje o sois nos versos que componho. Leio Luís de Camões, o nosso poeta a suspirar do amor mais desgraçado e a maldizer o dia que nasceu. Todos dois morreram nos meus braços, mas isso foi em dia e ano diferentes. O que lhe garanto é que a minha dor foi a mesma num caso e no outro. Tenho eu lá nada a ver com a vida alheia. Uma coisa eu juro, amigo, pra mim é sagrado. Eu digo ali, aí sei tão morto, mas Raimundi repetia com estribilho de culpa reprimida. Quis bater no meu mano caçula, levou. Quis bater no meu mano caçula, matei ele. Numa das minhas viagens ao Vale da Paraíba, me procurou, queria toda a verdade. Contei-lhe o que sabia, não era segredo. Nem calei o memorial, mas acrescentei, vai ser uma oca em todo o Brasil. No mundo, põe uns olhos bons de avô. Foi a boca da noite que chegou.